Tem uma pergunta aqui que é interessante, do Clidenor. Ele falou assim, vocês acham que para um salto de qualidade no fisiculturismo chegou a hora do exame antidoping? E aí lista de remédios ou esteroides a serem usados? Já que só para finalizar esse assunto. Claudenor? Clidenor. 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 Chama de Júlio, era mais fácil. Começa aí, Júlio, você. É, começa você, Júlio. Eu não acredito que o esteroide seja o responsável pelo que está acontecendo hoje no nosso esporte. O esteroide sempre vai estar presente em qualquer modalidade esportiva competitiva. O problema é que começaram a aumentar cada vez mais a gama de drogas a serem utilizadas dentro do nosso esporte. Isso fugiu, né, somente a esteroides anabolizantes. Então não é só esteroides anabolizantes que são aplicados dentro da nossa modalidade. E essas outras substâncias que acabam, que não tem como haver um controle para saber quem usa ou quem não usa. Então fica um critério muito... eu não tenho como provar, na verdade, que ninguém está usando um artifício se eu não fizer um exame. E é muito pouco provável que exista uma federação capaz de realizar exame em todos os atletas que competem na mesma, que a representam. Então, acho que fica inviável qualquer tipo de exame antidoping. Já tentaram fazer isso no Mister Olímpia, sem sucesso. Existe federação que trabalha com o sistema de antidoping e hoje vem tendo sérios problemas justamente pela política que ela insiste em aplicar. Então, acho que realmente, quando você fala sobre os esteroides, você tem que ter ponderamento e saber exatamente o que você está usando, para não se ferrar lá na frente, porque é uma escolha pessoal que ninguém pode interferir. A carreira do atleta, ninguém pode interferir. Então, essas escolhas somente cabem ao atleta. A federação só deve banir quem estiver excedendo, né? Quem estiver dando muito na cara que está usando outro tipo de artifício. Caso contrário, não tem o que seja feito. A minha resposta é do Júlio, então não vou nem falar. Vou mexer num vespeiro, né? Vocês são os lazarentos. Vai. É sua vez agora. Ponte. Eu acho que profissionalização, ela parte do profissional. Sim. Então, vocês me desculpem o que eu vou falar, é muito indelicado, é muito desagradável. Só que aí eu me coloco na condição de esportista, né? De atleta, né? Sim. Bom, eu como atleta, eu exijo que quem está me acompanhando tenha capacidade para tal. Por que que o fisiculturismo ele não segue adiante? Todo mundo adora falar mal do fisiculturismo, adora meter o pau, porque é isso, que é aquilo, usa droga, que nem aquela vaca que falou que todo fisiculturista tomava, não existe sem anabolizante e coisa do gênero. Agora, também adora quando o fisiculturista vai no consultório lá gastar o dinheirinho dele com ele. Aí é bom, né? Aí é bom. E o fisiculturista, ele é fiel. Ele vai no cara todo mês, a cada 2 meses, no nutricionista, treina com o treinador, tem coach. Ele gasta dinheiro. Quando ele gasta o que ele tem. Então, na hora de meter o pau no fisiculturismo, todo profissional da área da saúde gosta de tirar o quinhãozinho dele. Mas também gosta a hora que o sujeito vai procurar. E essa cara de pau levou médico, o cara não tem habilidade com isso, ele vai lá, medicina esportiva, hipertrofia e emagrecimento. Nossa, isso é o que mais tem. E você vai ver, o cara não tem nem o registro de especialidade. Ah não, o primeiro esteroide que ele indica é trembolona. O cara acabou de sair da faculdade de nutrição, nutrição esportiva. Porque nutrição esportiva é só mesmo, né? Batata doce, frango e whey, né? Simples. O cara acabou de sair da faculdade de educação física e aí ele fala o quê? Não, eu sou treinador de atletas. O cara nem treina. Ele não tem vivência do negócio. Ou ele não dá um estímulo direito, ou é daquela classe, não precisa fazer mais do que 3 exercícios por treino. Ou então, esse exercício é proibido. Cara, quando eu escuto isso, me dá uma comichão, eu falo, meu, na boa, respeita a sua profissão. É o mínimo, né? Vai estudar. Pelo amor de Deus, não faz isso. Então, o fisiculturismo, ele não existe de uma forma profissional completa, não é porque falta antidoping não, Renato. É porque tem um bando de filha da puta, cara de pau, que adora tirar dinheiro de fisiculturista, mas adora meter o pau no fisiculturismo. Se tivesse uma decência e falar, pra mim, o fisiculturista, ele é o cara que mais representa um atleta. É a Fórmula 1 da musculação. Não, não, é a Fórmula 1 de tudo. Primeiro, você não tem nenhum esporte, exceto xadrez, que você consiga fazer sem músculo. Então começa daí. Então tudo começa da musculação. Segunda coisa, tá? É o único esporte que determina a necessidade de um controle alimentar rigoroso. É o único esporte que valoriza o melhor e mais capaz nutricionista que consegue criar uma rotina que esse cara ele se alimente de uma forma hipercalórica, ganhando músculo sem gordura. É a única profissão, é o único esporte que faz com que você tenha um treinador reconhecido porque ele sabiamente sabe fazer esse cara aumentar a força ou a resistência anaeróbica de uma forma que a progressão da capacidade de geração de trabalho ela exista para que permita ele ganhar músculo. É o único esporte que demanda que profissionais diferentes entrem em contato entre si, que o nutricionista fale com o treinador, que o treinador fale com o nutricionista. É o único esporte que esses dois caras, eles são obrigados a fazer de uma forma eficiente, rotinas diferentes para pessoas diferentes terem resultados semelhantes. Isso é difícil pra caralho. E é o único esporte onde o médico, quando muito, ele pode não atrapalhar, porque às vezes quando ele entra para mexer alguma coisa de performance, ele atrapalha. Porque ele muda uma bioquímica, que é uma bioquímica que se ficasse só na mão ali, da alimentação e do treino, seria perfeita. E dessa forma, a gente olha e fala assim, o que o fisiculturismo é conhecido? É por causa do esteroide. Vai tomar no cu, todo esporte que tem aí usa esteroide. Todos. Tá? Da corrida lá, dos caras mais rápidos do mundo, os caras admitiram que usavam esteroide. Lewis usava esteroide. Ciclismo, né? Não era só... é o esporte que mais usa esteroide no planeta, mais do que o fisiculturismo. Fisiculturismo lá embaixo. Armstrong tinha um contrato bilhardário com a Nike. Usava esteroide. Usava eritropoetina. Eritropoetina, meu amigo, você erra a dose, você morre de infarto, porque teu hematócrito faz com que a viscosidade do seu sangue vire mel. Então não vem com essa hipocrisia para mim e falar, ah, porque é só o fisiculturismo. E eu não tô falando isso porque eu fui fisiculturista, ou porque eu disputei campeonato, ou porque eu gosto de treinar. Eu tô falando que isso é justo e certo. Tem um monte de vagabundo que aponta o dedo pro fisiculturismo e que faz a mesma coisa. E aí o que que acontece? Qual é o problema do fisiculturista? É o único atleta que carrega consigo o resultado do seu sucesso. É indelével. Você olha pro cara, é fisiculturista. Você olha um jogador de futebol, ah, é um pagodeiro. Você olha um jogador de basquete, ah, olha o cenourão lá. Você olha, sei lá, um jogador de tênis, sei lá o que você fala. Um torto que tem um lado mais forte que o outro. Agora, você fala que ele é um esportista? Não, você não fala. Agora, o fisiculturista, ele mostra, e quer queira, quer não. Quando houve a explosão da mídia social, que a gente teve contato com milhares e milhares de pessoas, as pessoas que tinham físicos trabalhados, elas foram admiradas. E por conta dessa admiração, houve uma valorização desses físicos que se tornaram diferenciados. A gente está falando, Renato, da década de 2000. Júlio, até 2000, perdão, até 1990, a gente treinando lá. Alguém ficava gritando na rua que você era bombado? Nunca. Alguém chegava pra você e falava assim, se eu fizer um ciclo eu fico igual a você? Não. No máximo as pessoas falavam pra você e falavam assim, caramba, você é grande, hein? Você faz halteres? Era isso que eu falava, não era? Eu acho que essa questão começou a ficar muito mais evidente em 92, Seul com Ben Johnson. Que ficou famoso o uso dos esteróides. Isso. Exatamente. Foi e que deu uma... com estanozol, né? Isso. Exatamente. Mas o Lewis também tomava, meu amigo. E ele sacaneou o Ben Johnson para poder estar ali. Exatamente. Então, quem não sabe da história, procura a história do Ben Johnson, vocês vão saber na íntegra como é que foi. Então, quando essas pessoas começaram a ser admiradas, o que que aconteceu? O cara que era musculoso, porque até essa época, só quem gostava de treinar, treinava. Quem não gostava, não mexia com isso. Mas também não falava mal. É. Agora, você criou duas coisas. Você valorizou o sujeito de uma conquista que ele carrega para onde ele for. E você mostrou para as pessoas que essa conquista demandava constância. Qualquer pessoa é capaz de começar qualquer coisa. Uma única pessoa é capaz de consistir e fazer e ser aquilo. E quando você falou o seguinte: tá vendo isso aqui? Você não compra, não aluga, não vende, não empresta e não mostra. Isso ou você faz, ou sinto muito, você continua sendo exatamente isso que você é. O que que isso gera? O que que é o ódio, Renato? O ódio é o amor reprimido, é o amor negado. Então o sujeito, ele gosta daquilo, ele quer aquilo, ele deseja visceralmente aquilo. E aí ele vai para a academia não gostando de treinar e ele percebe que ele vai ter que fazer isso todo dia durante anos para chegar. Aí ele tem ódio, desiste e xinga. Exatamente. Olha, eu não posso dizer isso, eu tinha ódio de ser magro. Então quando eu entrei na academia, a primeira coisa que eu falei é aqui que eu vou ficar.